Foi. Beleza. Aí Conta. depois. É porque não vai aparecer minhas falas, só vai aparecer vocês falando, que depois eles vão recortar. Então não Tá. se preocupa com isso. Beleza. É, conta um pouquinho da rotina nesses dias hospitais, como que foi lá? A rotina lá no hospital, Isso. né? Ovô, a gente agora tá aqui com o pessoal da Santa Casa, no qual a gente vai fazer um vídeo para contar um pouco dos dias que a gente passou lá, como é que foi as coisas, o que você achou. É importante a gente sempre fazer uma abertura. Então a gente vai olhar para lá para a câmera e a gente vai fazer uma abertura para o pessoal. E aí você vai falar dessa forma, assim, ó. Bom, meus amigos, agora eu vou contar um pouco sobre os dias que eu fiquei internado na Santa Casa. Só isso. Aí depois a gente começa a conversar. Então vamos lá. Olha lá. Vamos lá. 3, 2, 1. Eba! Olá, meus Meus amigos! amigos, aqui fica uma notícia de quando eu estava no hospital da Santa Casa. Internado. Isso mesmo. Ficamos alguns dias lá Foi uns internado, né? dias muito bom. Melhorei numa barbaridade de rapidez. É. Ah, graças a Deus. Preciso levantar a mão para o céu. Muito bom. E agora a gente vai contar aos poucos aqui para vocês um pouco sobre essa estadia do vô lá na Santa Casa e como é que foi os dias dele lá. Vô, lá na Santa Casa você ficou durante 4 dias. Como que foi para você esses 4 dias lá na Santa Casa? Para mim foi tudo bom, tudo em ordem, me trataram muito bem, Muito bem. muito bem, foi muito bem tratado, então a gente agradece por tudo isso aí que fizeram por mim. Isso é muito bom. Então, você teve um tratamento especial. Especial. Hoje, olhando para trás, esses 4 dias que você ficou lá, você consegue perceber que em 4 dias você recuperou muito bem. Muito bem. Que bom, vô, que bom. E como que foi o atendimento dos enfermeiros e os médicos com você? E lá na Santa Casa, como é que é o atendimento dos enfermeiros, dos médicos, do pessoal da limpeza? Todo eles são gente excelente. Coisas que dá gosto da gente ficar internado no lugar daquele. Você, de alguma forma, teve só um resultado bem positivo. Oh, muito bom. E o quarto onde você Muito. ficou? Gostou do quarto onde você ficou? Lá na Santa Casa, você ficou num quarto. Se tiver chamando assim, você arrasta para cima. Joga para cima. Não, que ele continua gravando. Ok. Lá na Santa Casa, você ficou num quarto, hospedado lá durante 4 dias. O que que você achou daquele quarto? Tinha tudo que você precisava? Sim, tá tudo bom. Era um quarto muito bom. Muito bom. Você gostou de ficar hospedado lá? Ah, muito bem. Muito bem? Bom, vô. E a alimentação? Gostou também? Sentiu um pouco da falta da comida de casa? A gente tem um histórico do vovô Anésio que acabava que deixando de comer no hospital. Não se alimentava, não tomava água. É um histórico de todas as vezes que você ficou internado em hospitais. Você nunca comeu, nunca tomou água, nunca quis saber de nada de hospital. E dessa vez você mudou. É? Você comeu bem no hospital, tomou água. Ficou bonzinho, fez tudo direitinho. Você gostou da comida do hospital? Gostei. A comida do hospital é uma comida muito boa? Muito boa. É? Boa. Então você, de alguma forma,
aprendeu que tá tudo bem comer no hospital. Tudo bem. Tava bem tratado. Bem tratado. E o que fez você sentir menos falta de casa? O que que ajudou ele a sentir que tava em casa lá? Quando você fica no hospital, você acaba que ficando um pouco fora, né, do tempo, da onde você está, das situações que está acontecendo, do mundo, né? Você fica mais ali no hospital. E aí você acaba sentindo falta de casa, da sua casa, tudo mais. O que fez você, te confortou durante os 4 dias, lá no hospital, que você não sentiu muita falta de casa, você conseguiu se manter lá os 4 dias até se recuperar? O que que ajudou você? Tudo. Tudo? Tudo. Tratamento de saúde, as pessoas conversavam com a gente muito bem. Não posso falar nada, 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 porque são um favor de pessoas. Muito bom, vovô. Você voltaria na Santa Casa? Se precisar, eu volto. Agora, se não precisar, eu não volto, não. O que eu vou fazer lá se eu não preciso? Não precisa, né? Deixa quieto, né? Se precisar, nós volta. Eu volto. Muito bom, vovô. Então, agora, para finalizar o vídeo, só um agradecimento, só para ter um, para fechar o vídeo. Se você quiser fazer um agradecimento para Santa Casa, algo do tipo. Certo. Vovô, agora é a hora de você falar do fundo do seu coração sobre todos esses dias que você vivenciou, esses 4 dias que você vivenciou na Santa Casa, falar do seu fundo do seu coração, todo o seu agradecimento por tudo, pelos profissionais, pelos médicos, pelo atendimento, pela hospedagem, pela alimentação. É uma gratidão geral agora. Você vai falar diretamente para a câmera. Olhando lá para a câmera, você vai falar para eles. Muito bom. Que nem nesse hospital Santa Casa, é um lugar muito bom demais. Tanto o lugar como as pessoas te atenderam, você. Você ficou muito feliz? Fiquei. Você tá agradecido? Eu tô. Muito bom, vovô. Gente, foram alguns dias de luta que fizeram toda a diferença na nossa história. Vocês que conhecem o vovô Anésio sabem que ele gosta de tomar uma cachaçinha, gosta de tomar uma cervejinha. E esses momentos estavam até começando a sair um pouco do controle. E os males que vêm para o bem fizeram a gente aprender muito. E quando a gente falou em Santa Casa, a gente ficou meio apreensivo com a situação, se iria ter bastante pessoas, se como é que estaria as coisas lá. Deu um suspense. E a gente foi atendido em primeiro mundo. Desde a recepção até o último dia que a gente ficou lá. O tratamento é igual para todos. Eu acompanhei os outros coleguinhas de quarto do vovô Anésio. Não era só porque o vovô Anésio é o vovô do Brasil, mas era para todos os outros. O que aquelas enfermeiras, enfermeiros, aqueles profissionais ali que estão ali o dia a dia ali com os pacientes, o que eles fazem, o pessoal da limpeza, o pessoal que está ali no dia a dia, o que eles fazem para aquelas pessoas? Tem pessoa ali que os familiares acabam se afastando. E essas pessoas fazem um trabalho tão, mas tão, tão maravilhoso na vida de outras pessoas. Queria agradecer demais a todos esses profissionais. Vocês são os anjos que protegem a gente. Obrigado, viu? A Santa Casa, obrigado aos médicos e também a toda a equipe da Santa Casa, o pessoal da diretoria, tudo. Aonde a gente andou, aonde a gente andava na Santa Casa era só amor e carinho. Perfeitamente. O vovô mais famoso do Brasil. É o vovô do Brasil. Bom. E agora é o vovô da Santa Casa. Tudo bem. Fala lá pra eles. Ó, meus amigos. Nós somos o vovô da Santa Casa agora. Fala assim, ó lá. Fala lá pras câmeras agora assim, ó. Meus amigos, eu sou o vovô da Santa Casa. Meus amigos,
já dou a notícia que eu sou um amigo da Santa Casa. Perfeito. Muito bom. Muito bom, maravilha. Era mais isso, bater um papo, colher algumas informações.